Salve, salve, Terra Negra! Tudo bem com você? Aqui, professor Juninho, para trabalhar um tema bastante interessante: a reforma da Previdência. Mas, para isso, antes eu vou falar de pirâmide etária, que a gente faz um gancho legal e trabalha duas questões que são muito pertinentes aos vestibulares. Vamos lá! Primeira coisa, o que é uma pirâmide etária? Pirâmide etária nada mais é do que um gráfico que vai organizar a população por idade e gênero. Portanto, organização por gênero. Do lado esquerdo da pirâmide etária, nós temos a população masculina. Do lado direito, a população feminina. Lembrando, o vestibular não tem que trazer essa informação para você. Essa informação já é sua. O vestibular não tem essa obrigação de te informar isso, não. Então, gravando, vamos lá. Lado esquerdo, homens. Lado direito, mulheres. Organizamos, portanto, por gênero. Além de a pirâmide organizar a população por gênero, organiza também por idade. E daí os intervalos etários. Na parte de baixo da pirâmide, que é a parte que é chamada de base, nós temos a população jovem. No meio da pirâmide, ou seja, no corpo, nós temos a população adulta. E lá em cima, no topo, a população idosa. Pode ser também chamado de ápice da pirâmide etária. Os intervalos aqui estão. Na base, onde fica a população jovem, nós temos esse intervalo aqui, olha, que vai de 0 até 19 anos. É o intervalo mais usual. Pode aparecer de 0 a 20, mas isso não vai fazer com que você erre a questão. Normalmente, os vestibulares e o Enem utilizam a definição do IBGE, aquela que a população jovem é a que tem de 0 até 19 anos. Acima, população adulta, que tem de 20 a 59 anos. E por último, a população idosa, que tem mais de 60 anos. Professor, de 60 até quando? Até quando Jesus permitir. É isso aí. Então pode chegar a 80, 84, depende da expectativa de vida de cada lugar ou de cada país. Agora, voltando, olha que interessante, você vai perguntar, tá, mas por que eu preciso saber onde fica a população jovem, a adulta, a idosa, onde ficam os homens e as mulheres? Para a gente fazer algumas análises. A primeira, por exemplo, aqui no corpo. Eu coloquei o corpo desenhadinho de forma diferente. Nós temos basicamente, entre aspas, um dentinho aqui. Qual é a análise pertinente a essa situação? O país que tem esta configuração de pirâmide etária está passando por uma situação de guerra. Por quê? Quem vai normalmente para a guerra é a população masculina de idade pré-adulta, é o pelotão de frente, é a infantaria. Se pegarmos, por exemplo, a pirâmide etária da Síria, ela vai apresentar essa situação aqui, já que a Síria vive uma guerra civil há aproximadamente 6 anos. Por sua vez, outra análise bem interessante. Na parte de cima, ou seja, no topo da pirâmide etária, normalmente nós temos mais mulheres em idade idosa do que homens. Por quê? Porque a mulher, obviamente, se preocupa mais com a saúde do que os homens. Além disso, na nossa sociedade, isso se repete em várias, o trabalho braçal, que demanda grande esforço físico, normalmente é destinado ao homem. Se o desgaste físico do homem é maior, a longevidade é menor. Por isso, um maior número de mulheres em idade idosa. A gente pode destacar também o seguinte: em idade adulta, normalmente o homem se envolve mais com acidentes automobilísticos e também com violência de um modo geral, tráfico de drogas e assim vai. Se a população adulta masculina já tende a ficar menor, em idade idosa, ela continuará menor. Por isso, um maior número de mulheres em idade idosa. Então, assim, é interessante você ter essa noção para você analisar o que acontece no topo e na base, ou melhor, e no corpo, que eu já falei. Agora, no que diz respeito à base, olha que interessante, eu vou pegar aqui, ó, nós temos uma base, outra base, e eu não sei se você percebeu, mas ela está de diferentes tamanhos. A base aqui está bastante larga. E o que a base larga indica? Indica uma elevada taxa de natalidade. Por sua vez, deste lado aqui, nós já temos o topo muito largo. E o que o topo largo indica? Uma grande proporção de idosos. Interessante, eu coloquei aqui a palavra mortalidade com interrogação. Por que eu coloquei com interrogação? Veja bem, eu posso falar que nessa situação aqui, olha, nós temos uma grande proporção de idosos, mas não posso falar que a mortalidade é baixa. Por que eu não posso falar? Porque a população idosa sendo muito grande, chega um momento que mais cedo ou mais tarde o idoso vai morrer, por exemplo, por causas naturais. Dessa forma, países que apresentam um topo bem largo podem também apresentar uma taxa de mortalidade
crescente em função da morte associada a estes idosos. Por isso, mortalidade com interrogação. Eu não sei se nesse caso aqui a mortalidade será alta ou será baixa. Cada caso é um caso. O vestibular vai ter que te auxiliar na resolução de uma questão, vai ter que trazer alguma informação a mais, tá entendido? Agora, olha só, analisamos a base, analisamos o topo, e daí tem uma dica interessante. Olha essa pirâmide etária aqui. Essa pirâmide etária tem um afunilamento muito rápido. O topo está largo, desculpa, a base está larga e o topo está estreito. O afunilamento rápido indica uma situação de subdesenvolvimento, ou seja, muita gente nasce. Natalidade alta é indicador de país subdesenvolvido. E poucas pessoas chegam em idade idosa, o que é também um indicador de país subdesenvolvido. Portanto, pegou um exercício que tem uma pirâmide se afunilando rapidamente, o país é subdesenvolvido. Guarda essa dica que é importante. Agora, um fato muito interessante. Quando eu aprendi geografia, me falaram que existiam países predominantemente idosos. E daí fica essa informação. Veja bem, olha aqui. O intervalo etário jovem é de 20 anos. Você passa 20 anos da sua vida jovem. O intervalo etário adulto é de 40 anos. Você passa 40 anos da sua vida em idade adulta. O intervalo etário idoso depende da expectativa de vida. Mas o que eu quero te mostrar? O maior intervalo etário é o adulto. Você passa 40 anos da sua vida em idade adulta. Portanto, é na idade adulta que as pessoas irão se acumular. E daí essa informação que eu coloquei aqui, olha, no cantinho. Normalmente, a maior população é adulta. Nós não temos um país com população predominantemente idosa, com exceção do Vaticano, que eles não vão cobrar na prova. Normalmente, quando você pega os países europeus, e a gente escuta isso, que os países europeus são predominantemente idosos, essa informação é incorreta. Eles são predominantemente adultos, embora a população idosa seja grande. Tá entendido? Então, que fique essa informação. Normalmente, a maior população é adulta. Por quê? Porque o intervalo etário é maior. As pessoas se acumulam em idade adulta. Porque o intervalo etário adulto é o maior. Agora, olha que interessante, se pegarmos a situação do nosso país, o nosso país não tem ainda uma população idosa muito grande. O que acontece hoje é o seguinte, a população adulta é muito grande. Isso é reflexo de uma explosão demográfica que aconteceu há aproximadamente 50, 40, 30 anos, momento em que a população crescia muito. Explosão demográfica é quando a natalidade está elevada e a mortalidade cai. Dessa forma, se muitas pessoas nascem e a mortalidade está em queda, essas pessoas continuam e chegam, por exemplo, em idade adulta. Na década de 50, na década de 60 também, natalidade muito alta, mortalidade em queda. Quem nasceu nessas duas décadas aí, 50, 60 e também na década de 70, provavelmente está vivo hoje. Resultando em uma população adulta gigante. Daí essa informação. Brasil hoje, população adulta gigante. Agora aqui, veja bem, se a população idosa não é tão grande, se a população adulta é muito grande, por que que nós temos um problema previdenciário? Eu costumo falar o seguinte, o problema previdenciário francês, porque lá tem um problema previdenciário, é pertinente, porque a população idosa não é predominante, mas é grande. O problema previdenciário japonês é pertinente, porque a população idosa já é grande, embora não seja predominante. Agora, no Brasil, será pertinente? Veja bem, se nossa pirâmide etária lembra mais essa situação, e se a população adulta é gigante, por que que nós temos um problema relacionado à previdência social? Tá aqui, ó, a informalidade associada à sonegação e o desemprego. Juninho, como assim informalidade? Trabalhador informal é aquele que não paga devidamente seus impostos trabalhistas. E a informalidade no Brasil, historicamente, é muito grande. Nos últimos anos, em função da crise econômica, até aumentou. Se você tem informalidade muito grande, o Estado não vai arrecadar tudo aquilo que ele poderia estar arrecadando. Outra coisa, sonegação significativa. Se a sonegação é muito grande também, significa que várias empresas não fazem o repasse devido dos seus impostos para o governo. Quando você associa informalidade, sonegação e desemprego,
É claro que o Estado estará arrecadando muito menos do que poderia arrecadar. E daí o problema previdenciário. Nós temos hoje uma pequena arrecadação, mas nós já temos um gasto relativamente grande. Mas aí vem uma dica, e isso pode aparecer na sua redação. Não coloque na redação que o problema previdenciário brasileiro deriva da grande população idosa. Não é isso. A nossa situação demográfica é essa daqui, olha, de grande população adulta. Então, o problema previdenciário está associado à informalidade, à sonegação e ao desemprego. Lembrando que quem trabalha hoje e paga devidamente seus impostos, está pagando seus impostos para que uma pessoa já aposentada esteja recebendo. Só que se você não tem uma arrecadação devida e já tem uma população idosa que não é muito grande, mas está crescendo, você vai ter esse déficit. É isso aí. Continue com a gente. Um abração.